Amigos, irmãos em Cristo Jesus, agora voltando, iniciando esse vídeo agora com a parte do capítulo de número 2, onde fala sobre como as epístolas gerais nos formam. E as epístolas gerais, ela nos adverte sobre o crente a respeito da santificação dos falsos ensinos e enfatiza a supremacia de Cristo e a esperança da vida eterna. Então nós estudamos aqui no primeiro capítulo sobre as epístolas paulinas, são chamadas de epístolas paulinas, e agora nós vemos para as epístolas gerais, é o que iremos aqui aprender. Lembrando que do Novo Testamento, apenas os quatro evangelhos, o livro de Atos e o livro de Apocalipse, eles não são considerados epístolas. Epístolas podem ser traduzidas como cartas, ou como um documento enviado de uma forma mais formal, podemos assim dizer. Mas, de uma forma geral, pode ser traduzido como carta, uma carta endereçada para alguém. Claro que tem essa diferenciação entre a epístola, que é algo mais formal, e a carta, algo mais particular, mais simples. Mas, de uma forma geral, a epístola pode ser traduzida como uma carta. Então, meus irmãos, no capítulo 2 aqui, como as epístolas gerais nos formam, certo? Nós vemos aqui que tem a ver com a formação, lembrando que tudo isso foi inspirado por Deus, através de homens inspirados por Deus, para formar o caráter cristão, da igreja cristã, da religião cristã. Sabemos que não é a religião que salva, mas Cristo sim. Cristo é por meio da salvação. Nós só chegaremos no céu através de Cristo. Sem Cristo não há salvação. Então vamos lá. A epístola escrita por Pedro, primeiro a Pedro, ele enfatiza o sofrimento do cristão. Nós podemos ver aqui, lá em 1 Pedro, capítulo 1, versículo 7, diz o seguinte: Para que a prova da vossa fé, muito mais preciosa do que o ouro que perece, e é provado pelo fogo, se ache em louvor e honra e glória na revelação de Jesus Cristo. O versículo 15 ainda diz o seguinte: Mas como é santo aquele que vos chamou, sede vós também santos em toda a vossa maneira de viver. Então nós vemos aqui que o sofrimento cristão. Para aqueles que dizem que cristão não sofre, que se está sofrendo é porque tem alguma coisa errada, cristão passa por dificuldade, sim. Mas passa pela dificuldade, não fica nela. Amém, meus irmãos? Nós vemos aqui a segunda carta de Pedro, faz a alerta aos ensinos dos falsos mestres. Olha aí, ensino dos falsos mestres. Podemos ir lá em 2 Pedro capítulo 2. 2 Pedro capítulo 2, versículo 1, que diz o seguinte: E também houve entre o povo falsos profetas, como entre vós haverá também falsos doutores, que introduzirão encobertamente heresias de perdição e negarão o Senhor que os resgatou, trazendo sobre si mesmo repentina perdição. Ainda podemos ler o versículo 3 e 4, que diz o seguinte: E por avareza farão de vós negócios com palavras fingidas, sobre os quais já de largo tempo não fará tardia a sentença, e a sua perdição não dormita. Para que, versículo 4, porque se Deus não perdoou aos anjos que pecaram, mas havendo-se lançado no inferno, os entregou às cadeias da escuridão, ficando reservados para o juízo. Então tem a ver aqui que Pedro ele faz um alerta para os ensinos dos falsos mestres. Agora iremos iniciar as epístolas de João, que foram três. Duas de Pedro e agora três de João. A primeira enfatiza o falso ensino que negava a encarnação de Cristo. Olha aqui essa palavra. Preste bem atenção nessa palavra, encarnação. Existe uma grande diferença entre encarnação e reencarnação. Reencarnação é a doutrina e o estudo que os espíritas eles acreditam. A encarnação é Cristo. Antes de Maria, Cristo já existia. Cristo era o filho de Deus. Nós vemos Cristo desde já ali no ato da criação da Terra, do universo. Nós podemos ver Cristo. Então, quando Maria veio engravidar, Maria concebeu no seu ventre ali uma criança sem ter relação com homem algum. Era a obra do Espírito Santo de Deus. Nós vemos que a criança estava se desenvolvendo.
o corpo físico, mas o espírito que tava, que vinha sobre aquela criança não seria um espírito comum feito nosso, mas o espírito de Cristo. Então isso se chama encarnação. Reencarnação é quando uma pessoa morre e vai nascer e depois em outra vida nasce de outro corpo, de outra, no corpo de outra pessoa. Os espíritos que me perdoem, mas eu não acredito na reencarnação. Na encarnação sim, onde Cristo encarnou ali no corpo físico daquela criança que depois veio crescer e se tornar um adulto. Então nós vemos que Cristo habitou no meio de nós no corpo físico. Então nós vemos aqui, nós podemos ir lá em 1 João capítulo 1, versículo 1, que diz o seguinte: o que era desde o princípio, o que vimos com os nossos olhos, o que temos contemplado, as nossas mãos tocaram a palavra da vida. Ainda no capítulo 4 diz o seguinte, capítulo 4, versículo 2: nisto conhecereis o Espírito de Deus. Todo espírito que confessa que Jesus Cristo veio em carne é de Deus. E todo espírito que não confessa que Jesus Cristo veio em carne não é de Deus. Mas este é o espírito do anticristo, do qual já ouvistes que há de vir e eis que já está no mundo. Então nós vemos aqui a encarnação. E na segunda epístola de João fala sobre as heresias que deveriam ser combatidas. Dentre elas, na lição fala sobre essa heresia aqui, docetismo, que significa que essa é uma linha de raciocínio de filosófico que nega o corpo físico de Jesus, ou seja, é o que a gente falou aqui agora há pouco. Eles negam que Cristo habitou em corpo físico aqui entre nós. Era somente um corpo espiritual. Mas nós vemos que Cristo habitou sim em um corpo físico, certo? E o gnosticismo, ou gnósticos, que Deus, de uma forma mais simples para nós entendermos, que Deus ele não é perfeito. Que Deus ele não é perfeito porque criou a humanidade imperfeita. Então é uma linha de raciocínio que foge da sã doutrina. Nós podemos ler aqui no livro de 2 João, capítulo 1, versículo 9, que diz o seguinte: todo aquele que prevarica e não persevera na doutrina de Cristo não tem a Deus. Quem persevera na doutrina de Cristo, esse tem tanto pai como filho. Olha aí, depois versículo 7 e 8. Era para não ter começado antes. Porque já muitos enganadores entraram no mundo, os quais não confessam que Jesus Cristo veio em carne. Este tal é enganador e o anticristo. Olhai por vós mesmos, para que não pecarmos o que temos ganhado. Para nós não pecarmos. Antes recebemos o inteiro galardão. Glória a Deus. Nós vemos aqui, para finalizar as cartas de João, a terceira, fala sobre a fidelidade de Gaio e de Demétrio. Eram cristãos ali, devotos, tementes a Deus. Então fala da fidelidade. Podemos ler em 3 Epístola de João, versículo, capítulo 1, versículo 5, que diz o seguinte: mas quero lembrar-vos como a quem já uma vez soube isto, que havendo o Senhor salvo por um povo, tirando da terra do Egito, destruiu depois os que não creram. Olha aqui, fala da destruição daqueles que não, daqueles que perecem sem acreditar em Cristo. Versículo 8, versículo 12, diz o seguinte: e contudo também estes, semelhantemente adormecidos, contaminam a sua carne e rejeitam a dominação e vituperam as autoridades, não respeitam as autoridades. Versículo 12 diz o seguinte: estes são manchas em vossas festas de fraternidade, banqueteando-se convosco e apacetando a si mesmo sem temor. São nuvens sem água, levados pelos ventos de uma parte para outra. São como árvores murchas, infrutíferas, duas vezes mortas, desarraigadas. É o que ele fala aqui. E no versículo 11, ai deles, porque entraram pelo caminho de Caim e foram levados pelo engano do prêmio de Balaão e pereceram na contradição de Corá. Então nós vemos aqui que João, ele fala da fidelidade de Gaio e Demétrio, mas também fala da infidelidade daqueles que ouviram a palavra, mas não permaneceram na fé e são enganadores. Para finalizar aqui, nós temos Hebreus, tem uma discussão
criteriosa de quem escreveu o livro de Hebreus, se foi o apóstolo Paulo, se foi Lucas, se foi Apolo, não se sabe ao certo, mas vamos dizer que nós vemos não, algum desses três aí, mas nós vemos que o livro de Hebreus é um livro de muito enriquecimento para o nosso conhecimento. E o livro de Hebreus, a essência do livro de Hebreus, fala sobre a supremacia de Cristo. Que Cristo, ele é maior do que os anjos, ele é maior do que o sumo sacerdote, ele é maior do que os arcanjos, serafins, anjos, ele é maior do que a Moisés, porque muitos, quando ouviram ali na carta dos Hebreus, quando foi escrita a carta de Hebreus, que muitos se apegavam em Moisés, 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 mas o escritor aos Hebreus dizia que Cristo, ele é maior do que Moisés. Nós podemos ver aqui no livro de Hebreus, Hebreus, capítulo 1, onde diz o seguinte, Hebreus 1, capítulo 1, versículo 1. Havendo Deus antigamente falado muitas vezes e de muitas maneiras aos pais pelos profetas, a nós falou-nos nesses últimos dias pelo Filho. Olha aqui. E ainda podemos ver aqui no capítulo 9, versículo 11 e 12, que diz o seguinte. Versículo 11 e 12. Mas vindo Cristo, o sumo sacerdote dos bens futuros, por um maior e mais perfeito tabernáculo, não feito por mãos, isto é, não desta criação, nem por sangue de bodes e bezerros, mas por seu próprio sangue, entrou numa vez no santuário, havendo efetuado uma eterna redenção. Então nós vemos aqui que a supremacia de Cristo, que ele é superior a Moisés, aos anjos, aos demônios. Cristo é superior. A Bíblia diz que foi dada a Cristo autoridade nos céus e na terra, e não há outro nome a que possamos clamar a não ser de Cristo. E para finalizar aqui, tem Tiago e Judas. Tiago fala sobre a fé sem obras é morta. Tem pessoas que precisam, eu tenho fé, então não preciso fazer o bem. Nós, a fé, ela é regida de boas obras. Nós podemos ver aqui no livro de Tiago, capítulo 2, versículo 26, que diz o seguinte: porque assim como o corpo sem espírito está morto, assim também a fé sem obras é morta. Ainda podemos ir aqui no versículo 14, que diz o seguinte: meus irmãos, que aproveita se alguém disser que tem fé e não tiver as obras? Porventura a fé pode salvá-lo? Ou seja, a fé, ela sempre vai ter boas obras. Então as obras, elas são frutos de uma verdadeira fé, certo? Vamos finalizar aqui com Judas, lembrando que esse Judas aqui não foi o Judas que traiu Jesus, mas era o Judas meio irmão de Jesus. Nós vemos aqui que Judas ele falava sobre batalhar pela fé. Está lá em Judas, capítulo 1. Judas, capítulo 1. Versículo 20 e 21, que diz o seguinte: mas vós, amados, edificando-vos a vós mesmos sobre a vossa santíssima fé, orando no Espírito Santo, conservai a vós mesmos no amor de Deus, esperando a misericórdia de nosso Senhor Jesus Cristo para a vida eterna. Ou seja, devemos batalhar pela fé. E de fé em fé, iremos crescer na graça de Deus. Pai do Senhor, já iremos iniciar o capítulo 3 aqui da lição.